Eduardo Neto tocou mal essa bola. Guinha Azul roubando, tocando pro Gilberto. Ajeitou Emanuel Biancucci, bateu pro gol. Golaço! Gol! Aí o Dagoberto pelo meio, vai carregando o Dagoberto. Eis a abertura com o Cristiano. Tenta o cruzamento de primeira. A bola na entrada na área, o toque de primeira. Henrique já tá na área, tenta espaço, mandou para trás, olha o gol! Gol! Biancucci tá autorizado, pé esquerdo na bola, vai lá se posicionando, chegando, batendo pro gol! Cerro sigue vivo porque Iriberri no marcó el segundo. La pelota entregada para Ursino, un centro, el golpe de cabeza. ¡Gol! A la media hora del primer tiempo lo quiere empatar Independiente. Va el zurdo Biancucci. ¡Gol! Ganando en esa posición, recupera. Ya había pasado Julio Dos Santos. Pase largo de Miño para Iriberri. Rebota Noglesic, solo Biancucci, solo Biancucci, solo Biancucci. ¡Gol! Emanuel Biancucci es el hermano de Maxi Biancucci, que juega en Independiente, y a los 15 minutos con esta fina ejecución ponía el gol del descuento. Se encargó Emanuel Biancucci de la resolución. Aqui na direita, Biancucci trouxe para o pé esquerdo, armou, bateu, espalma! Minutos 1 a 0 Palmeiras. Emanuel Biancucci, ele tenta o lançamento para o Guilherme, que se projeta aqui na esquerda. Ataque do Inter pelo lado direito. Emanuel Biancucci, Rafael Miranda, boa tabela. Vai partindo para o ataque, meteu nas costas do Cláudio Vinck, que chegou a parar. E chega mais uma vez. Riascos. Emanuel Biancucci pode até bater para o gol. Arrumou e mandou por cima. Tenta a tabela, John Clay escora, busca espaço para bater, rolou. Emanuel Biancucci, pé esquerdo. Pra... Lá no Romeirão, 3-1, Itapipoca vai vencendo. Olha o Emanuel Biancucci, o cruzamento, o Rafael Costa. Ainda o Vasco. Emanuel Biancucci, pé esquerdo, fez o levantamento para a área, no toque de cabeça. Madison tirou dali. Emanuel Biancucci, o toque na frente, a posição é legal, Gilberto tentou chegar na frente. Boa abertura de bola. Rodrigo. Emanuel Biancucci, muita habilidade ali no domínio, sempre trabalhando no pé esquerdo. Protege bem. Emanuel Biancucci, partiu o cruzamento, bola lá para a área, passou por todo mundo, entrando. Emanuel Biancucci. Vai crescendo o Bahia no ataque. Emanuel Biancucci levou para o pé esquerdo. Vai arriscar o chute. Bateu para o gol. Emanuel Biancucci. De esquerda ele vira. Bola forte para o Guilherme Santos. Valeu o esforço. Ele continua no Sport TV. Troca de passes. Você fica por dentro dos bastidores e opiniões de quem entende do assunto. Todo domingo a bola para Rafael Miranda. Toques rápidos. Emanuel Biancucci chutou. Os jogadores na barreira. Vem aí a cobrança de falta. Biancucci para fora. Pela esquerda. Emanuel Biancucci, boa jogada no primeiro momento, passou para o Diego Macedo, Diego Macedo já avança, olha só, sobrou, Emanuel Biancucci bateu, defendeu o Liebmann. Vem a jogada, dentro da área, o desvio, gol! Segundo tempo, vem o Inter para cima, Vinha, já tem a perda de bola, o Bahia sai rápido, sai lá de trás, passe a tentar fazer o domínio, Antônio Carlos, mas sai jogando o time do Bahia. 18 do segundo tempo, tá aí o Emanuel Biancucci. Bolão pro Bar. Barbio no meio com o Emanuel. O lançamento pro Pará. A condição é boa. É o jogador mais adiantado, por isso ele prende. Prende, prende bem à frente do Judson. Subiu a defesa, Emanuel de novo. Lá vem o levantamento. Vem bola para a área do Botafogo. Desvio de cabeça. Mais uma vez o Bahia aparece.
Emanuel Biancucci, habilidoso, conseguiu levar para o fundo de campo no cruzamento. Atacante Henrique, camisa 19, saiu 17, o Emanuel Biancucci. Do time do Bahia, vem bola viajando de fora da área, quem bateu? Dá para cobrança, Emanuel Biancucci. É esquerdo na bola, Chiesa! Passamos 38, Emanuel Biancucci saiu limpando, bateu. Después me contamos bien el remate al arco, Don la mandó al córner Biancucci, parecía que la sacaba Mendoza, pero ganó Biancucci, buen remate que Don la mandó al córner. Discúlpame Federico que te metí en ese aprieto. Seguramente va escapando Biancucci en cara a la marca de Piris, sigue Biancucci, tiró al arco, Ignacio Don en dos. Vino la orden de Aquino, allí va el remate de zurdo, pegó en el vértice, en el ángulo, pegó esa pelota. Y termina por el costado de la cancha y es lateral para Guaraní. Se ha salvado Laurinegro. Es que era una posición excelente para un buen pateador. Para Fidencio Oviedo. Suelta la pelota para Manuel Biancucci. Ahí está Biancucci con el balón. Pasó por la marca de Robles. Cambia, busca de mañana. Viene el centro, la pelota al medio. Se metía el arco de Silva. No hay tiempo para mucho más. Es que esta victoria la tiene.